Ontem, no primeiro dia de Paredes de Cor, o palco principal ainda não esteve em funcionamento, mas no secundário já houve lugar para a excentricidade de Patrick Wolf e para o rock dos americanos Strange Boys e do português Sean Riley. Mas muito antes disso, já a festa tinha arrancado e se durante a tarde alguns estavam a montar a tenda, outros já estavam de ressaca do dia anterior. Vocês acham onde? Vocês chegaram quando? Olha, na segunda. É tita. E como é que tem sido aqui? É brutal, temos ido à vila durante a noite. Está quente. Chegamos às 7, acordamos às 9, o sol a bater na cara, uma grande ressaca. És de onde? Do Porto. E é a primeira vez que cá vais? Primeiro ano. O que é que te fez vir aqui? Uma amiga tem uma barraca de roupa, tenho que ir com ela. Uhum. Se ela está lá enquanto eu faço jantar, vou levar lá. Como é costume em Paredes de Cor, a chuva apareceu, mas acabou por dar tréguas. Longe do mar e com o rio Taboão interdito a banhos, houve quem preferisse surfar no colchão. Em Paredes de Cor, a música promete continuar a ser apenas um dos ingredientes da festa. O festival vai continuar até sábado.